Ó, gente, estamos de volta. E olha, no domingo, gente, comemoramos o dia delas, né? Dia das Mães. Agora nós vamos conversar com a Eliana Menegasso, né? Que é a mãe das trigêmeas. Elas estão aqui com a gente, olha só. A Helena, a Laura e a Rebeca. E a mamãe está aqui para a gente contar essa história. Olha, imagina o trabalho dessa mãe, né? Mas olha que lindas aqui. Obrigada por aceitar nosso convite. Obrigada. Aqui, Eliana, e falar, contar um pouquinho pra gente dessa história aqui. Mas eu queria que você contasse como foi a descoberta, assim, meu Deus, mãe de três. Sim, foi um misto de, meu Deus, muito obrigada, com, meu Deus, o que eu faço agora? Mas quando você fica sabendo que era mãe de três, você já sabia que era três meninas ou não sabia, ainda só sabia que era três? Eu fiquei sabendo com 18 semanas. A gente soube que eram três meninas. Uhum. Nós passamos por uma situação de infertilidade, eu e o meu esposo. E nós tentamos por 3 anos, e até que nós decidimos pelo tratamento. E na primeira tentativa, nós fomos agraciados pelas três. No primeiro, assim, a primeira sensação foi de um susto, né? Porque a gente pensa nas dificuldades, na questão da saúde, como que vai ser essa gestação, né? Será que ela vai ser normal ou vão ter dificuldades pelo caminho, né? Mas, enfim, tudo foi conduzido e tudo deu certo. E assim, durante a gravidez, você precisou algum cuidado extra? Como que foi? Foi uma gravidez tranquila? Sim, foi uma gestação de muitos cuidados. Eu precisei ficar em repouso por bastante tempo. Com 27 semanas eu fui internada e aí eu fiquei internada de 27 até 33 semanas. Oscilei entre hospital e casa, em alguns momentos, né? Porque havia um risco de um parto prematuro e precisava ser medicada e, enfim, essa situação precisava ser vista, né? Então, fiquei entre hospital e casa entre a 27 semanas até as 33 que elas nasceram. E assim, e como que foi a parte de amamentação? Imagina, a gente já sabe que a mãe ali, o pai tem trabalho. Imagina três, como que foi esse processo também, o pós-parto ali? Foi desafiador, né? A princípio, assim, eu fiz várias tentativas da amamentação no peito, né? Mas elas eram muito prematuras e elas tinham pouca força de sucção naquele momento. Então, não foi possível a amamentação no peito. A gente precisou introduzir a mamadeira. E mesmo com a mamadeira, é desafiador, porque, assim, são três mamadeiras para fazer, com horários, mamadas de 3 em 3 horas. A gente tinha planilhas de amamentação, para você ter uma ideia. Para ter certeza quem que foi que mamou, para ter certeza, né? De que se todas tinham mamado, a quantidade de ml daquele horário. Mamou duas vezes, a Laura, sim, não. Porque depois de um dia inteiro, a gente não lembraria mais se a Laura tinha mamado 30 ml ou 60, né? Mas o que é importante a gente falar também, né, que às vezes a sociedade ela romantiza até, né, essa parte assim, de falar sobre as mães, tá? Mas a gente falar também da dificuldade da maternidade, assim, de estar com três filhas juntos ali também, e pensar, né, dessa parte também. Sim, né? E lidar com todas as questões da saúde mental da mãe também, a mudança, né? É, são muitas mudanças, né? Esse receber o bebê é uma bênção, é maravilhoso, mas também é difícil. A gente precisa, assim, de apoio, precisa de apoio do cônjuge, né? Da família, né? Os amigos. Então, por isso que é importante essa rede de apoio à mãe. A mãe precisa aceitar também, claro, essa rede de apoio, a gente, né? Tá vendo as fotos ali delas pequenininha, vê elas agora maiorzinhas. Era assim, muita também. Bochechinha, elas, né? Bem miudinha, imagina. Três, olha lá, as três ali. E que dicas que você daria, assim, Eliana, para as mães de primeira viagem, né, as orientações, para passar sobre essa realidade da maternidade, né? Uhum. De ter esse, para pensar bem, eu quero ter um filho, como você falou, que você fez tratamento, tudo que você esperava, mas é um susto, de repente, fala assim, ó, tô vindo três aí, sim, agora. Sim, sim. Olha, eu acho que o que a gente precisa mais, assim, é ser leve. Ser leve na maternidade, né? Não é fácil a autocobrança. A gente não precisa nem que os outros cobrem da gente. A gente mesmo se cobra muito, né? A mãe se cobra muito.
Então, essa tentativa de ser leve com a maternidade, de encarar isso como uma bênção, como um momento de servir ao outro, né? Essa pessoinha tão maravilhosa que Deus nos deu de presente. E agora eu vi que alguém quis colo, né? Agora eu Sim. vou ver se eu acerto ali quem foi pro colo. Acho que foi a Rebeca. A Rebeca. Uhum. E quando as três querem colo, como a mãe faz? A mãe tem que sentar no sofá e distribuir o corpo. É um braço para uma ou para outra e assim abraçar todo mundo. Ou pedir socorro pro pai ali também, né, Helena? Mas você, como pedagoga, quais que são as dificuldades que você percebeu que as crianças estão tendo assim também nas dificuldades educacionais? Olha, tem o meu lado profissional, claro, né, de pedagoga, e a gente acompanha muito as crianças na escola, e eu acho que nesse momento, assim, as telas têm sido o grande desafio dos pais, né, de poder conduzir isso de uma forma tranquila, né, não retirando totalmente, mas ensinando, mostrando como usar, de que maneira, em que momento, né? Isso tem sido desafiador, porque o uso excessivo, eu não preciso dizer isso por mim mesma, isso é sabido por todos, né? Gera uma situação de problema, né? A gente tem visto muitas crianças com problemas de linguagem, assim, que não precisariam existir por uso das telas, né? Então, esse é um desafio que é visto na escola e que as mães encontram em casa. Eu sei que não é fácil mantê-los longe, né? Mas, e assim, Helena, como lidar com isso? A pedagoga, mãe de três, não é mãe de uma, é três de uma vez. Que geralmente você tem lá a família, vai tendo os filhos, mas três de uma vez. Como trabalhar isso tudo? E aí no Franz tem ajuda ali também junto, são quatro para cuidar, né? Mas olha, o Franz é um paizão, viu? Ele é meu suporte, assim, muito. Ele me ajuda demais. A gente sempre encarou isso muito junto. Então, eu tenho esse apoio enorme do Papai Franz, sempre. Mas separar essa mãe profissional da mãe, né, da esposa, é bem desafiador mesmo, né? Não vou dizer assim que todos os dias são perfeitos, mas a gente busca equilibrar dia após dia essas medidinhas, né? Que não é fácil de conduzir, mas com carinho, com afeto, tudo dá certo. Não, e é importante o apoio da família também, né? A gente fala aí da avó, do vô, Sim. tios também. Todo mundo tá junto. E nós tivemos ali, né? Muito apoio da família. As avós, os avôs, as tias, até as primas, né? Assim, como foi uma situação muito diferente na família, né? Porque nós não temos outros casos, né? Todos ficaram encantados com a situação. Então, todo mundo quis se envolver e gosta muito das meninas. E sempre que a gente precisa, todos se dispõem a ajudar bastante. Não, imagina o tempo que elas têm para sair de casa, para se arrumar. Os meninos, aí acho que ainda é mais fácil. Agora, arrumar as meninas, é lacinho, é vestidinho, é meia, tudo dá mais trabalho é também, É a meia que né? tem que combinar, é o laço que tem que combinar com o sapato, né? E que dicas que você... Que mensagem que você poderia deixar para a gente aí, para as mamães que estão assistindo a gente, acompanhando, ver mais? Aí, né? A gente sabe que a gente está nessa semana tão especial aí do Dia das Mães. Uhum. Ai, para você, mãezinha que está ouvindo, né? Que é uma mãezinha às vezes que está esperando, ou que é uma mãezinha que está nessa fase que eu estou, ou mais à frente, né? Que encare essa tarefa com amor, né? Com amor, de forma leve, como eu disse antes, tentando se cobrar menos, para que isso seja tranquilo e que você seja feliz no seu Dia das Mães, né, meninas? E curtir, né? Também, e né? E curta isso, né? Também, né? Hoje a gente tem, assim, carrega muito o peso da maternidade, né? Se fala muito sobre isso, o peso da maternidade. Então, hoje eu queria deixar para as mãezinhas pensarem sobre isso, né? Conduzir isso de maneira mais leve, mais tranquila. E curtir, gente. Eles crescem tão rápido. Você viu as fotos ali, né? Quero aproveitar e agradecer a Helena. Franz, pode vir por lá fazendo favor. Vem com a família aqui, junto aqui, ó. Viu? O pai tá junto aqui. Vocês viram o pai na foto também. Crescem muito rápido mesmo. Ele tá junto ali. Quero agradecer a Eliane, Helena, Laura, Rebeca. Obrigado. Helena, um feliz Dia das Mães para você Obrigada. Também. Aí, com muita saúde para cuidar essa galerinha linda aí também. Franz, obrigado aí. Para indicar para a gente aí essa mãe maravilhosa aí. E aproveitar e dar parabéns para todas as mamães também aí. Sim. Mas até domingo a gente vai conversar bastante ainda sobre isso. Bom,